lá vai a Bia. Agarrou um par jeitoso, é vendedor como ela, ali para o bem formoso. As conversas são iguais. Ai, Margarida, Deus queira. Deus queira. A senhora da saúde vai ser pequena demais. Olha, o casamento já tem a data marcada. Embora qualquer dos noivos tenha pouco mais que nada. Vai ter a sério? As conversas são iguais. Ai, Margarida, Deus queira que isto não mude. A senhora da saúde vai ser pequena demais. As conversas